بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, o nosso assunto para hoje é acerca do sétimo homem, e no sétimo homem nós chamamos o verdadeiro homem, porque vocês sabem que no Islã a palavra homem foi usada em duas formas. A primeira forma para referenciar o gênero masculino, mas também a palavra homem foi usada no Sagrado Alcorão e na Sunna do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para referenciar uma característica dos crentes muçulmanos valentes, aqueles que se auto-sacrificam pela causa de Allah. Quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Minal mu'minina rijalun", dentre os crentes muçulmanos, homens e mulheres, rijalun, existem homens e mulheres. Esse título de homem significa valentia, ser alguém determinado no Islã. E isso pode ser homem ou mulher. No nosso sétimo homem também inclui aquilo que é homem ou mulher. O hadith que nós falamos do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o último homem, ele diz: Arajulun dhakar Allahu khaliya. Um homem que recordou de Allah subhanahu wa ta'ala no privado. Aquele que recorda de Allah no privado pode ser homem ou mulher. Falamos também da fitna, que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Ma taraktu fitna, não deixei uma fitna ba'di adarru ala rijali min nisa", não deixei uma fitna depois de mim que pode vir prejudicar mais ao homem, gênero, do que a mulher, gênero. Mas isso significa também que existem homens que constituem fitna para as mulheres. Todo aquele que estiver determinado pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala, seja ele homem ou mulher em gênero, inclui-se nessa palavra rijal. Rijal, min al-mu'minin rijalun, fihi rijalun. Nas mesquitas de Allah frequentam homens. Esses homens não são todos aqueles que se acham machos, não. Rijalun é uma característica, é um comportamento que os crentes possuem. E existem homens, que são homens chamados homens, que não possuem essas características, mas pode vir a encontrar uma mulher que possua essa característica. Distinguiram-se na época do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, homens e mulheres, e eles foram elevados e irão continuar até no dia de Qiyama. Até no dia de Qiyama, até nos dias de hoje, existem mulheres que se destacam mais do que homens na causa de Allah subhanahu wa ta'ala. Então é para saberem que o termo rijal ou rajul às vezes enquadra-se ou emprega-se para definir uma qualidade de um crente, e essa qualidade é o verdadeiro homem. Porque quando perguntaram os nossos companheiros da sunna, por exemplo, perguntaram ao Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah ta'ala, o que significa ser homem? Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah ta'ala, falou exatamente do privado. Aquele que consegue abandonar os seus desejos no privado por medo de Allah. Esse é homem. Estar no privado, abandonar os seus desejos haramos do privado por causa do medo de Allah. Quando foi perguntado Ibn Jawzi, rahimahullah ta'ala, o que significa homem? Homem é aquele, para ele jurou, disse: "Wallahi, para mim homem é aquele, quando está no privado", aí homem ou mulher, estamos a falar na qualidade, quando está no privado, para praticar algo de haram que ele gosta, que ele deseja, que ele anseia, e ele observa que Allah subhanahu wa ta'ala está me observando, naquele momento ele sente vergonha de praticar aquela obscenidade, aquele pecado por medo de Allah. Esse chama-se homem. Por isso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam falou no sétimo homem, dos sete que estarão debaixo da sombra de Allah: "Rajulun dhakar Allahu khaliya", um homem que recordou de Allah no privado, fafadati aina, e os seus olhos tiraram lágrimas. Consta no livro de Imam Ibn Majah,
Rahmahullah, escutar bem este hadith. Homens do privado. No livro de Imam Ibn Majah, Rahmahullah Ta'ala, hadith é autenticado por Sheikh Albani, Rahmahullah. É hadith de Sauban, em que ele disse, qala Rasulullah, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, escutar bem, homens do privado. La'ala manna aqwamun min ummati atuna yawma al-qiyama bi hasanati amsala jibala tihamata bayda. Conheço pessoas do meu povo que irão aparecer no dia do juízo final com as suas boas ações bem vistosas como se fosse uma montanha. A montanha que você consegue alcançar a sua visibilidade a uma distância de quantos metros? A 1 quilômetro. Quer dizer, você trouxe isso tudo no dia de Qiyama, né? As tuas obras são tão vistosas, até de longe as pessoas começam a ver, mashallah, zakat, mashallah, hajj, mashallah, salat, mashallah, de longe a 1 quilômetro. E de quem é aquele tudo que está lá amontoado? Fayaj'aluha Allahu haba'an manthura. Allah irá transformar aquela toda montanha em pó, algo inútil, algo que não vale. Sauban disse, ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, sifhum lana. Diga quais são essas pessoas que fazem isso até te, quer dizer, perderem tudo o que fizeram. Hatta la nakuna minhum, até que a gente não pertence a esse grupo. Wa nahnu na'lam, e nós sem saber que estamos nesse grupo. Escutar quem são esses homens, homens do privado. Atenção. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Hum min ikhwanikum, esses são vossos irmãos, wa min jildatikum, da vossa espécie, wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, acordam nas noites tal como vocês também acordam para fazerem salat. Estão conosco na mesquita, são admirados na mesquita, walakin, mas sim, hum qaumun, eles são um tipo de pessoa, idha khalaw bi maharim Allah intahakuha." Quando estão no privado, não existe algo que é halal para ele. Todos que consomem é haram. Existem homens que você vê aqui, mashallah, bondosos, em casa, são opressores, maltratam, batem, mulheres estão a chorar todas as noites, crianças estão a chorar, mas na mesquita vocês, mashallah, o que eles fazem vocês, mashallah, em casa não vale nada. Se vocês perguntarem à mulher dele, os filhos dele, esse senhor quando sai, quando entra, assalamu ala al-wara, tudo parece um quartel general, ninguém faz lá, ninguém fala nada. Aquele que tossir, todos reparam para ele, quem é esse que aventurou-se a tossir dentro de casa? Esse não tem medo de tossir enquanto o papai está aqui, não é isso? É homem assim. Existem homens também, quando saem da visão, da vista dos muçulmanos, quando fecham a porta, e assalam, o que eles mexem, o que eles não mexem, você não sabe. Por isso um homem disse para Sayyidina Abdullah, Abdullah filho de quem? Abdullah filho de Umar, Ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma. Ma zala an-nasu bi khair, enquanto as pessoas estiverem no bem, as pessoas irão continuar no bem. Ma abkaka Allahu lahum, enquanto Allah te manter junto deles. Abdullah filho de Umar ficou zangado. Ele disse, ahsabuka annaka iraqiya, parece que tu vês do Iraque, porque Abdullah sabia esse tipo de pessoa do Iraque. Foi no Iraque que começaram a levantar Ali, a levantar Hussein, levantar Hassan. Foi no Iraque onde as pessoas tornaram-se do céu. Abdullah disse para aquele homem, tu vês do Iraque, né? Para falar essas palavras, dizer que eu sou, enquanto eu estiver vivo, as pessoas estão no bem. Parece que tu és um iraquiano. O que é que te faz saber tu, quando eu fico detrás da porta? Quando eu fico no privado, você sabe alguma coisa de mim? Você sabe o que eu faço no privado? Alguém sabe de quem aqui que faz no privado? Quem sabe? Quem sabe de quem aqui o que faz ele no privado, quando está sozinho dentro de casa? Alguém sabe o que as pessoas fazem dentro de casa? Estão a exaltar as pessoas como? Sayyidina Abdullah disse, você deve ser um iraquiano. Aqueles iraquianos que começaram ali, os xiitas nesse caso, ali não sei o que, ali quando nasceu a chuva fez não sei o que, o sangue não sei, começaram a inventar palavras, você deve ser um deles. Ele disse, eu sou servo de Allah, não sou a melhor pessoa,
meu pai não é a melhor pessoa, walakinnani abdillah min ibad, abdu min ibadillah, se eu sou um dos serventes de Allah como os outros, ok? Wa arju Allah, tenho esperanças de Allah perdoar as minhas falhas, wa akhafuhu, e temo Allah me castigar pelos meus pecados. La tazaluna birrajul, vocês são aqueles que não abandonar essa forma de elogiar a pessoa, hatta tahuliku, vocês vão arruinar a vida de alguém só por causa de vossos elogios. Vocês vão acabando, se continuarem com essa vossa forma de só elogiar as pessoas, vocês vão começar a elogiar a pessoa que sente prazer isso hoje, e assalamu ala alwara, sente prazer isso, você vai levar-te para onde? Né? Vocês vão elogiar alguém até alguém começar a sentir, eu sou o tal. Até ele não ter medo de haram, achar que Allah já lhe perdoou todas as suas falhas só por causa das pessoas. Outro diz, assalam, olha lá para quantos hafiz a gente formou, será que a gente vai no inferno por causa desses? Esses todos vão fazer doar para nós. Ele começa a achar que, assalam, tem tantos hafiz alunos que ele tem, uns 10, uns 20, começa a dizer, assalam, eu sou do Jannat. Será que, o que, que você sabe do hafiz desses vais? Não viste Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a dizer, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam disse, hamilul Qur'an irá entrar no Jannah, hadith de Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, irá entrar no Jannah que hamilul Qur'an, aquele que tem o sagrado al-Qur'an, ghayra jafin, ghayra galin fihi, wala jafin minhu, aquele que tem al-Qur'an que não se excede e nem transgride o que está no sagrado al-Qur'an. Tem certeza que todos os teus hafiz não transgride e nem vão contra o sagrado Alcorão para você começar a cantar vitória? Por isso que o homem importante é aquele homem que senta sozinho, como sentavam os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Esta passagem é muito importante para vocês, meus irmãos. Esta passagem, quem nos está a contar é Sayyidina Abu Bakr. Mas Abu Bakr Siddiq, quem nos fala sobre ele é Zayd ibn Arqam. Narrou essa passagem Ibn al-Barr, né? Também narrou al-Hakim no seu Mustadrak. Narrou Imam ibn Jarir também. Vários outros narradores de hadith, quando falavam desses hadith, em que ele entrou, encontrou Abu Bakr Siddiq, que companheiro de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quem de vocês duvida da personalidade de Abu Bakr? Algum de vocês duvida a personalidade de Abu Bakr? Ele disse, kunna ma Abi Bakr, estivemos junto de Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu arda. Abu Bakr pediu algo para beber e foi servido ele um copo com água misturada com mel. Quando ele tentou beber, começaram a cair as lágrimas. Acabava de falecer o mensageiro de Allah, um mês, uma semana. Assim, acabava de falecer o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As lágrimas começaram a cair nos seus olhos de Abu Bakr. Não conseguia levar o copo para a sua boca. Tentou a primeira vez, estava a chorar, não conseguiu. A terceira vez, as pessoas viram Abu Bakr naquela situação, todos eles também puseram-se a chorar. Ninguém conseguia perguntar a Abu Bakr, por que, que você está a chorar? Ninguém. Até que Abu Bakr sozinho recuperou, disse, kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lembrei que eu estava com o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, só eu e ele. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, alayka anni, ilayka anni, ilayka anni, afasta-te de mim, afasta-te de mim. E aí Abu Bakr perguntou, estás a falar com quem, o mensageiro de Allah? Ele disse, esse é o mundo que veio na forma humana. Está, eu disse para o mundo para ele afastar-se de mim, e o mundo disse para mim, inna jauta anta minni, mas se tu fores a salvar de mim, falam yanju minni man ba'dak, os que vêm depois de ti não irão salvar de mim. E eu receei que eu seja um desses que virá depois do profeta e não vai salvar do mundo, vai entrar naquilo que é o mundo. Companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi, no seu falecimento, quando ele estava doente na cama, sabe por que ele estava a chorar? Quando lhe perguntaram, por que você está a chorar? Ele disse, lembrei de um compromisso que eu tinha com o mensageiro de Allah, acho que eu violei esse compromisso. Qual é esse compromisso que você tinha com o mensageiro de Allah? O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, la yakfi ahadikum,
é suficiente para cada um de vós, Zad Raqib, ter a porção de alimento tal como é suficiente para aquele viajante, aquilo que o viajante leva. Para a sua viagem é suficiente para todos vocês. Acho que eu consumi mais do que devia. E eu tenho medo de encontrar-me com o mensageiro de Allah, a pessoa que reclama com uma mansão hoje, com dispensa cheia, com conta no banco. Quando você estiver na tua casa, sentir-se um pouco triste com as tuas preocupações, olhe para a tua volta e olhe para a casa do mensageiro de Allah. Olhe para aquilo que ele disse para os seus companheiros. Você deve comer aquilo que você vai numa viagem daqui a Nampula, não é isso? Aquilo que você leva é suficiente para a sua vida. Consumires aquilo e você já consumiu mais do que o quê? Que vai até a lixeira, não é isso? Que até apodrece dentro de casa, não é isso? E você ainda reclama. Você ainda chora. Nunca sentaste sozinho pensar, ya salam, rajulun dhakara Allah, um homem que sentou, lembrou de Allah. Eu vou morrer. Da maneira como eu vou morrer, não sei. Quando vou morrer, não sei. E qual será a minha situação depois da minha morte, também não sei. Aqui dentro, tenho minha mãe, tenho meu filho, tenho tudo está aqui, minha esposa está aqui. Se você recordar que existem outros que não têm nada disso. Os filhos estão no hospital. Existem pessoas que não têm nada para comer. E você entra na tua casa, com ingratidão, começa a pegar a tua cabeça ainda no sofá. Ingratidão grande, pegar e dizer, ya salam, a vida está apertada. Olha lá para esse companheiro de Rasul, lá está a chorar porque está a pensar que o quê? Que consumiu a mais do que aquilo que um viajante necessita. Vocês já consumiram quanto? Quantos quilos de arroz? Conseguem contar? E ainda estão a chorar assim de barriga cheia. Então nós não podemos ser ingratos. Sempre temos que fazer o quê? Sentar sozinhos, não é isso? Sentar sozinho, como entrou Abu Darda, ter com Sayyidina Umar, Ibn al-Khattab, radiallahu ta'ala, no Arda, um certo dia, disse para ele, tu recordas do hadith do mensageiro de Allah? Umar disse, qual é esse hadith? Quando eles se recordaram o hadith, Abu Darda disse para Umar, Ibn al-Khattab, o que é que nós andamos a fazer depois do profeta Muhammad? Todos eles começaram a chorar até no Fajr. Estava a ver que não fizeram nada depois do falecimento do nosso querido e amado profeta de Allah. Por isso que Allah nos faça nós sermos o quê? O sétimo homem. Sétimo homem é aquele quando está no privado, tenta recordar de Allah e chora. Também como choraram outros companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam quando lhes perguntavam, você está a chorar assim tanto, parece que mataste alguém. Ele disse, sim, eu matei alguém, matei a mim mesmo. Então deixa-me Allah, eu chorar até Allah me perdoar. Que Allah subhanahu wa ta'ala não prive as nossas lágrimas por medo de Allah. Que Allah faça que as nossas lágrimas cada vez mais caiam, inshallah. E Allah nos faça sermos merecedores da sombra do trono de Allah no dia de Qiyamah. Assalamu alaikum.